Me digam os seus nomes. Jiraiya! Tsunade. Orochimaru. Vamos agora apreciar a cena em que Hanzo da Vaca Mansa nomeia Jiraiya, Tsunade e Orochimaru como os três grandes Sanins lendários da Folha. Em troca, só peço a vocês que deixem o seu like e se inscrevam no canal. Eu tô surpreso que vocês tenham me encurralado assim. Vocês são jovens, mas são habilidosos. Eu prevejo que a aldeia da Folha sairá vitoriosa dessa batalha. Vou deixar vocês três viverem. Não queremos sua piedade. Ainda podemos acabar com você. Não, Jiraiya, para. Sobreviveram até mesmo neste campo de batalha. Tornem-se mais fortes. E depois voltem para lutar comigo de novo. Em troca de suas vidas, os seus nomes foram gravados na minha memória. Jiraiya, Tsunade, Orochimaru. Eu, Hanzo, os nomeio como os Sanin da Aldeia da Folha. Ainda que nenhum dos três estivessem em seu auge, derrotar Jiraiya, Orochimaru e Tsunade de uma única vez e ainda sozinho é um grande feito para Hanzo da Salamandra. É uma pena que com o tempo ele se tornou mais político do que combatente, porém o seu poder é inegável. E mais ainda, o cara é esperto, ele sabia que Konoha iria vencer a guerra, então ele já preparou o terreno para um futuro acordo. Ou seja, ele poupou um dos três mais poderosos da Vila da Folha e assim ele teria três ninjas lendários lhe devendo um favor. O cara é realmente um visionário. E pessoal, se você curtiu esse vídeo, não esquece de deixar aquele likezão e se você for novo por aqui, já se inscreve no canal. Infelizmente eu fico por aqui, que Deus abençoe a todos vocês.